do risco de rebaixamento. Agora você aí que está com sua tela quebrada, bateria viciada ou seu aparelho não quer ligar, fale com a RS Top Cell. Confira aí, RSA. RSA Top Cell, a sua assistência técnica em smartphones e tablet, com técnicos qualificados, atendimento personalizado e garantia. Somos especialistas em reparo de placas de iPhone e Android, trocas de tela, trocas de bateria, atualização de software, acessórios em geral. Aqui, o seu orçamento é gratuito. Estamos em 3 endereços: Imbuí, em frente à Sexta do Povo, Estela Maris, no Estela Shopping, e em Vilas do Atlântico, em frente ao Banco Itaú. Isso aí, olha só, gente.